Botafogo desembarca em Minas Gerais e é recebido pela torcida. Confira como foi a recepção da torcida do Botafogo em Belo Horizonte. O time enfrenta o Atlético Mineiro nesta quarta-feira na Arena Independência pelo Campeonato Brasileiro. Vambora! Aí, na moral, falei, né? Compartilhe sua opinião nos comentários. E se você gostou do nosso conteúdo, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade sobre o Glorioso.